geral. Assuntos do dia a dia, com qualidade para você. A juíza Maria Isabel de Matos Rocha é a quarta mulher a tomar posse aqui no Tribunal de Justiça do Estado do Mato Grosso do Sul. Ela, que é de Moçambique, formou-se na Faculdade de Direito em Coimbra, em Portugal. É bastante preocupante, né? Assim, desafiador chegar ao tribunal e tomar pé de uma justiça totalmente diferente da primeira instância. São outros parâmetros, mas com certeza eu espero acrescentar alguma coisa, um olhar mais feminino, uma atenção maior a alguns aspectos de criança, idoso, minorias em geral, que a gente está sempre um pouco mais afeto. Quais seriam os desafios maiores que a senhora vai enfrentar agora no Tribunal de Justiça? Os desafios de que enfrenta a justiça em geral, né? Ter como atender a demanda muito grande de acesso à justiça, né? Que as pessoas necessitam, né? Então, ter que fazer julgamentos rápidos, adequados, num tempo que não canse as pessoas de esperar, né? Então, essa é a principal preocupação do Poder Judiciário hoje em dia, de poder realmente dar uma resposta rápida ao cidadão. Juíza, porque convivemos com ela ao tempo da prefeitura e ao tempo do governo do estado. E o tribunal ganha com a saída de uma mulher valorosa, corajosa, que lutou pela vida, sendo substituída por uma magistrada de igual valor. Parabenizei-a e folgo em saber que a beleza feminina, não física, mas da alma que a doutora Isabel detém, adentra ao Tribunal de Justiça para enternecê-lo. Cada vez mais a mulher vem ocupando seu espaço. Por que não em 2014 uma mulher no governo? O povo é que dirá. Israel Espíndola para o H News, a sua TV na web. Geral, assuntos do dia a dia, com qualidade para você.